A gente está sempre correndo atrás. Muito difícil a gente ver empresas, organizações tomando decisões proativas quando o assunto é segurança. Zero Trust é uma abordagem diferente daquilo que a gente estava acostumado a fazer. Olhando, por exemplo, como a gente protege a nossa casa. Você tem uma chave. Essa chave pode ser física, pode ser por biometria, mas a gente se preocupa em segurança com proteger esse perímetro, que é a nossa porta. Quando a gente olha através dessa ótica do Zero Trust, essa abordagem ela muda. Não é apenas a proteção ali da porta, mas é de cada item que você tem dentro da sua casa, de acordo com o nível de criticidade e de risco associado a cada um desses itens. A gente vai manter a fechadura, ela ainda é necessária. A segurança perimetral, ela ainda é fundamental, mas agora a gente vai colocar uma espécie de segurança para cada item que a gente tem. Então a gente começa a microsegmentar. Mas eu acredito que a grande diferença é essa, né? Deixar de olhar somente para a segurança do ponto de vista de perímetro, para começar a olhar a segurança de uma forma mais abrangente.